Southern trees bearing strange fruit, blood on the leaves and blood at the root, black bodies swinging in the summer breeze. Nós estamos na época dos bailes funk, mas ainda há pela cidade muitos locais onde os negros se divertem de um modo, acho até que mais de acordo com os seus costumes, com seus hábitos e tal. Eu disse isso para os convidar, se forem negros principalmente, há uma visita a este muito legal Café Bola Branca. Ao Café Bola Branca, gente branca não vem. Gente branca é o inferno, gente branca é o inferno, isso aqui é o inferno. Quem é triste também. Suflé de capim, mimosa e maria da pizza. Zeca, eu te juro, te confesso, lá em casa nós tá na pior. Tu é poeta e eu não como verso. Ô Julinha, vê se entende, tem a dó. Ô José Henrique, tu quer que eu entenda o quê? Faz um ano que tu me rola. Vê se tu me entende, moro, compadre? É o seguinte, pra casar precisa-se ter certeza da solidez da união matrimonial. Então é o seguinte, faz mais de 3 anos que tu não trabalha, meu nego. O que que é isso, meu irmão? Como é que eu vou trabalhar isso? Eu passo o tempo todo na observação desses detalhes, moro, compadre? E sai fora, vê se tu faz alguma coisa, compadre. Tratado, equivocadamente, o naturalismo, não é? Porque, enfim, no que tange a incoerência. Marcelo Alencar não consegue esconder sua preferência por um desses ritmos contagiantes. Segundo os assessores, os mais próximos, o pessoal que fica ali por volta, o governador está alucinado. Ele, sabe? Não, sabe o que é, Gil? Porque é muito tempo assinando por Zico, por Roberto de Manite. Duas notícias. Uma é boa e a outra é ruim. Primeira boa. A boa é o seguinte, aquele traficante que morava na casa do Joel, no barraco, pois é, uma bala perdida da polícia matou ele. Se livremos dele. Peraí, peraí. E é ruim? O credo é o seguinte, é ruim é que o Joel já alugou o barraco pra outro traficante, o Vicente. Atenção, minha rapaziada, atenção. É chegando o momento maior, o nosso poeta, Geta Murim. Amigão poeta aí, grande, bagana, figura importante aqui da praça. Agradecido, hein? Como é que estão as inspiração? Inspiração tá aqui, bagana. Como é seu nome, rainha? É Neneca. Não saia sem falar comigo. Ah! Ô poeta, é verdade que você também foi perseguido na época da ditadura? Ah, bagulho, eu só lembro. Foi motivo da sua prisão na ocasião. Mesa, pai. Deus abençoe, filho. É filho meu, bagana? Aí, dessa eu não sei te informar, não.
Alguém aí sabe? Se esqueceu? É filho teu com a Jussara. Interessante, que eu sei quem é ele nem quem é a Jussara. O senhor teve lá na minha casa no Natal, lembra não, pai? Ah, tu é filho da Jussa? Pra falar aí, Jussara, meu filho. Meu filho. Dá um dinheiro aí, pai. Outro dia te deu uma grana violenta. Corre, tu. Ô, pai, no Natal o senhor me deu R$2. Tu já estourou? Gente, José Tamburi. Canta o samba aí pra gente, Zé! Canta o samba aí pra gente, os dois abertos, Zé! Aqui os dois. São os dois. Não dói. Está pequeno, não dó maior. O salgadinho da festa, da casa do seu Lacerda. Que tem aquelas receitas que alguém sempre, sempre herda. Todos os doces gostosos. Os brigadeiros. Luciana. Fabrícia. Não sai sem falar comigo. Sabe o que eu acho, poeta? Na minha opinião de jornalista, o que eles tiveram foi uma atitude chocante. Foi chocante! E o Sérgio Mota ainda disse que o Fernando Henrique é que tem aquilo preto. É. Quem é triste também, e quem...